Bom dia, meus amados. A gente está, nós levantamos cedo, né? A gente está se preparando para a gente ir no CAPS, né? Porque hoje é o dia do médico da Alessandra, né? Porque hoje faz os 15 dias que ele tomou aquela injeção de aldeoldecanato, e a médica falou que era para a gente voltar em 15 dias, ou seja, hoje, né? Para eu poder dizer como que a Alessandra se comportou. Se vai alterar a dosagem, se vai assim, prolongar os dias, eu não sei como que ela vai fazer, tá? Então a gente vai lá hoje, tá? E graças a Deus vocês sabem que a lição tá bem, né? E não sei, seja o que for, depois eu falo com vocês como o que aconteceu, tá? A gente tá ansioso por essa consulta. Provavelmente a lição vai tomar mais uma injeçãozinha, né, Alessandra? É. E é isso, meus amados. Dá um bom dia aqui pro pessoal, já que eu tô gravando, Bom eu vou virar dia. você, né? Então é isso, gente. A gente vai tomar um cafezinho nela, senhor. É. Então tem que fazer essa barba, tá? Tá barbuda, olha só. O cabelo também. Ah, mas a gente só quando a gente puder ir lá no dente, né? Ele tá, não tá podendo abrir a barbearia, É. tá? Esse dia. Então, gente, ó. Um beijo no Um beijo coração de aí. vocês. A gente conta muito com vocês, tá? Eu vou gravar a lição um pouquinho tomando café. Pra gente poder ir, tá? Então, beijo, fica com Deus. Tchau, tchau. Amamos você. Não esqueça do like, não esqueça de deixar o comentário, né, Alessandra? Assista nossos vídeos, nossos comerciais até o finalzinho. Divulgue nossos vídeos nas redes sociais de vocês. Ajude a divulgar o canal, gente. Peço as pessoas para entrar no nosso canal. Eu não Isso aí, peço nem. licença. Alessandra tá pedindo licença. Eu não peço nem para. Ele tá dando pra tomar café. Eu não peço nem para você chegar e pedir as pessoas para se inscreverem no canal. Eu peço para vocês mostrar o vídeo para alguém, sabe? E às vezes essa pessoa vai e gosta, simpatiza com a gente, sabe? Aí dá essa forcinha pra gente, que né? Se inscrever no nosso canal, né? A gente precisa muito. Ó, a gente já está com 3.480 inscritos, tá? Cada hora que eu olho lá, que entra mais um, mais duas pessoas, nossa, eu fico tão contente, né? Farrubado. Mais um anjo de Deus abençoado para vir aqui pro nosso canal, né? Você não vai tomar um cafezinho, né, Lisson? Tem pãozinho de ontem? Tem pãozinho de ontem? Vocês pegam direitinho aqui. Gente, fica dando claridade da janela. Ó, que horas está aí, Alessandro? 6 horas, né? Deve ser umas 6h10. Ó, eu não posso abrir a janela que tá ventando muito, mas tá vendo, ó? Mas, ó. Porque aqui tá clareando, o sol começa a nascer 5 horas. Tá, né? Então, o sol já tá ali, ó. Assim, não sei se vocês conseguem ver. Não, tá muito claro, né? Ó. Tá vendo o sol batendo naquele prédio ali? E é 6 horas, 6h10 mais ou menos agora. Você vai tomar um cafezinho. E eu vou gravar mais um pedacinho nele. Né? Cortar um pouquinho devagarzinho. Assim, eu tô meio murcho pra falar. E eu levantei agora correndo, porque eu costumo levantar. Sempre pouca, mas ontem. Ele tá querendo falar da briga, foi briga não, isso. Ontem. Ah, eu podia até botar um pedacinho do vídeo aqui junto. Gente, eu vou botar um pedacinho junto. Mas como é que eu joguei fora? Eu já emendei, deixei guardado. Ontem, a nossa vizinha, a filha do seu Dodô, né? Seu Dodô, vocês sabem, aquele que deu. Mandando um negócio? Do baú. Mandando baú o quê? Ah, aquele que deu aquele pouquinho de. Limpa baú pra gente colocar Tá no. aqui, Alessandro? Tá aqui no nosso sabão. Tá aqui, ó. Ó, o resultado do nosso sabão ficou muito bom, hein? Tá aqui, ó. Tá vendo? Sacode um pouquinho, olha a espuma que dá, ó, tá vendo? Esse que a gente usou, né, Alessandro? E tá dando um brilho grande aqui nas panelas. Depois guarda ali, tá, Alessandro? Ficou melhor do que o outro, tá? Esse nosso detergente. Aí, gente, então, a gente estava falando é que a nossa vizinha ali, né, tem o quê? Quase um mês mais ou menos. Ela já tem uns 50 anos, eu acho. A filha do seu Dudu, eu acho que até mais.
Mas tem uns 50, uns 50, tem um mês mais ou menos, que ela mudou aqui para casa do seu Dudu, sabe? Que ele tem a casinha dele, cada filho tem uma. Tipo uma kitnetzinha no quintal. Então acho que ela mudou para cá. E há cerca de uns 15 dias. Não, ela mudou tem uns 2 meses, né? E há cerca de um mês mais ou menos, do nada ela começou a dar surto, sabe? Tipo surto de esquizofrenia. Só que bem violento, por exemplo. Ela saiu gritando aí na rua, enfim, atacando o carro dos outros. E ontem ela quebrou o carro de uma pessoa que estava estacionada aqui na rua. Então deu polícia. Por quê? Seu Dudu, ela não quer ir no médico, ela não toma remédio, sabe? Ela fala que não está doente, né? E não quer ir ao médico porque quer tomar remédio. Mas eles conseguiram levar ela para fazer um exame. Então fez ultrassonografia, essas coisas todas. Mas eu falei para o seu Dudu que se for esquizofrenia, isso não aparece em ultrassom, ultrassonografia, não aparece de jeito nenhum. Só que ela não aceita ir no médico nem fazer uma consulta, muito menos tomar remédio. Quando foi ontem, ela quebrou o carro de uma pessoa aqui na rua, aí chamaram polícia, deu uma confusão muito grande aqui na rua, chamou polícia, veio bombeiro, aí por fim veio a ambulância também de SAMU, né? Não, veio a ambulância de SAMU, que é bombeiro, e também veio uma ambulância, porque a polícia chamou, né? Aí tem só ela só escuta uma pessoa. Aí chamaram essa pessoa convenceu ela. Eu sei que botaram ela na ambulância e levaram ela para o hospital. Graças a Deus, assim, ela vai ser medicada, entendeu? Mas a gente fica muito preocupado. Tanto é, gente, olha só. E vocês sabem que eu deixo sempre meu carro aqui, né? Meu carro está do lado de lá, ó. Tá vendo lá? Meu carro está na rua de lá para evitar dela danificar meu carro. Foi o seu Dudu que pediu para me tirar o carro dali. Daqui da nossa rua, né? Porque ele sabe as dificuldades da gente e se ela danificasse nosso carro, como é que a gente ia fazer, né? Então foi isso. Então eu acho que hoje, como ela já está internada, eu já posso até trazer para cá. Mas meu carro ficou ali e a gente não gosta de deixar naquela rua ali, porque aquela rua é a rua de movimento. E passa um carro pelo outro, passa bicicleta, passa moto e passa muito encostadinho nos carros, né, Alisson? Então é isso, gente. Um beijo pra vocês. Dá um beijo aqui, Alessandro. O vídeo tá ficando grande. Deixa eu terminar aqui. Peraí. Não, claridade aí. Deixa eu rodar assim. Segue aí o videozinho. Gente, tá bom. Fica com Deus, meu. Fica com Deus. Eu preciso gravar um pedacinho maior, porque senão na hora de fazer a edição vai dar problema ali. Então, gente, ó. Logo em seguida, vou colocar um pedacinho do vídeo do problema que houve aqui na nossa rua com a nossa vizinha. Que, graças a Deus, como eu falei pra vocês, né? Agora. Ela foi internada ontem e com certeza ela será medicada, né? E tudo vai dar certo. O seu Dudu é um senhor de idade, né? Ele tem mais de 80 anos, quase 90, né? E coitado, ele estava muito, muito estressado com esse problema da filha, que a filha não queria tratamento, não queria fazer medicação, né? A namoradinha do seu Dudu também, uma senhora também de quase 80 anos também. Estava sempre conversando comigo, preocupada, não sabia o que fazer, estava pensando até em mudar dali, sabe? Porque, assim, não estava conseguindo lidar com esse tipo de problema, né? Mas é isso aí. Então segue um pedacinho do vídeo aí, ó. Beijo, tá? Fica com Deus, amor. Aí eu vou encerrar, tá? Passa esse vídeo aí a gente encerra, tá? Um beijo aí com vocês. Aí, meus amados, uma tomadazinha lá dentro do CAPS. Nessa hora ainda quase não tinha ninguém, que nós chegamos assim que abriu, né? E a gente tá ali aguardando para a médica chegar, que chegou 9h15, mas essa atendida aí era 8 horas da manhã, tá? Ainda não tinha chegado quase ninguém, tá? E a gente não pode falar muito, né? Mas é isso aí. Beijo pra vocês aí. Fica com Deus. Muito obrigado pelo carinho sempre, tá? Alessandro? Chamando pro café. Tem que aparecer aqui no vídeo também. Gente, chamaram lá pro café. Deixa eu ver que horas tem. 15 para 9, tô esperando a doutora. A gente é o número 4. Não, a gente toma não. Eu tomei em casa. A Alessandra também tomou café em casa. Você não gosta de comer nada aqui não? Também. Não gosta não. Não.
Eu quero não. Tô vivo. Tá chamando pra tomar café, gente. Da Lua! Tomar café, da Lua! Já não? Gente, é isso aí. Oi, meus amados, para finalizar nosso vídeo, tá bom? Aí tô aqui, ó, com o esqueminha da medicação do Alessandro, que vocês podem ver, tá? Tá aqui o daldecanato de 15 em 15 dias, né? Já tinha mostrado isso para vocês, né? Nós chegamos do médico agora. A gente foi 9 horas, mas a gente atrasou um pouco, né? E a gente foi atendido agora. Nós fomos o número 4. A gente chegou antes das 8. Eles marcam pra gente chegar às 8, mas a médica só chega às 9. Ela chegou às 9h15, mais ou menos. Mas ela sempre demora um pouquinho atendendo os pacientes. Nós fomos de número 4 e ela ainda atendeu uma emergência, né, Alisson? Então a gente tá aqui, ó. Ela marcou retorno para dia 28 do 4, tá vendo? Retorno do Alessandro, porque a medicação está surgindo efeito, ela aumentou mais um comprimido na noite, né, para dormir, e vai manter a injeção de 15 em 15 dias, tá vendo? Agora, daqui a 15 dias, ou seja, dia 3 do 3, nós vamos retornar lá para o Alessandro fazer só a injeção, não vai precisar passar por ela. Ela falou, caso tenha qualquer tipo de alteração, que é para mim chegar lá e falar com o farmacêutico lá, que trabalha no CAPS, para a gente ser colocado logo para lá, para ela atender a gente logo na primeira consulta que ela tiver lá no CAPS, tá, gente? Então, estou gostando agora do tratamento dessa médica, parece bem responsável, bem carinhosa. Escuta a gente direitinho, prescreve a medicação correta, entendeu? E a medicação está fazendo um efeito para o Alessandro, como que vocês podem ver, né? E fiquei agarrado aqui na cadeira. Aí, gente, vou finalizar o vídeo aqui, Alessandro mandando um beijo para vocês. Manda aí, Alessandro. Ficou escuro, peraí, ficou escuro. Cadê? Volta assim, porque tá escuro. Assim, manda um beijo aí que a gente tá finalizando o vídeo, tá, ó. Um grande beijo. Ah, outra coisa, Alessandro tomou injeção no bumbum de novo, tá? Né, Alessandro? Doeu? Doeu. Deu sim, ele fez assim. Eu fiquei segurando ele. É isso aí, mas ó, a injeção tá fazendo efeito junto com essa medicação que a gente tá fazendo. Graças a Deus, Alessandro tá bem. Então, ó, beijo, muito obrigado, gente. Foi preciso tirar o áudio porque tava ventando muito, então tava aquele barulho uivante no telefone e suprimia toda a minha voz, né, até o barulho da rua. Mas então, o desfecho demorou bastante, né? Lá na frente vocês podem ver, ó, tem o carro da polícia, aí tem o bombeiro, aí tem a ambulância ali. A rua pro lado de baixo estava cheia de curiosos, todo mundo olhando, né? Teve uma hora que o trânsito ficou até interrompido aqui. E parece que agora ela vai sair com eles, entendeu? Vai entrar na ambulância. E graças a Deus, assim, ela vai poder ser medicada, né? Porque como eu falei para vocês, ela não aceitava, não queria ir ao médico, falava que estava boa e não tomava remédio de jeito nenhum. Então as crises estavam se agravando a ponto de que ela estava muito querendo matar o pai dela, sabe? Ela não podia nem olhar ele, que ela queria matar, diz a namoradinha do pai dele, do pai dela, né? E enfim, a gente estava bastante preocupado até. A dona Janete, né, e o seu Dodô me perguntaram como que eu fazia para cuidar do Alessandro, porque eles também queriam cuidar dela, mas eles não conseguiam, né? São um casal de bastante idade, né? De mais de 80 anos, né? Enfim, e não conseguia porque ela não obedecia, ela não queria fazer tratamento de jeito nenhum. E eles ligavam para o bombeiro não vinha, não pode vir, né? Não conseguia ajuda de jeito nenhum. Eu até me prontifiquei com eles na emergência, mas ela não queria ir de jeito nenhum. E assim, agora, graças a Deus, embora tenha havido esse problema na rua, né? Mas graças a Deus, agora ela vai ser medicada, né? E tenho certeza que agora as coisas vão se acalmar, né? O seu Dodô é aquele que passou de camisinha branca, camisinha azul aqui embaixo aqui do vídeo aqui, tá? E é isso. Demorou horas para isso ser resolvido, tá? Então, um beijo no coração de vocês. Tá aí o videozinho para vocês.
ver o que aconteceu.